quarta-feira, mas aí o senhor Rodrigo Nunes Sá estava a cor no jogador do Flamengo, segundo o Ramon Abateador. Fabrício Bruno chegando, Érica, a bola tocou no joelho dele, Fabrício Bruno foi deu bote, faz o corte e sai jogando. Entra bola na área, é novo escanteio. Fica ali a bola com o zagueiro do Flamengo, ele faz a jogada longa, boa. Conseguiu o domínio Igor Gomes. Agora atender. Léo Pereira. Tá jogando com o Fabrício Bruno no campo de defesa. Já vem lançar. Um pouquinho mais complicado. E é bem o titular, né? Até ser afastado. Fabrício Bruno. Faz o lançamento à frente. Ela contra a Inglaterra e a Espanha. Titular nos dois. Fabrício Bruno. Luiz Henrique, filho sempre do gol. Vai demorar o jogo do seu. 15 da segunda etapa. É chegada daqui, é chegada de lá. Era um. Deixa a bola com o Fabrício Bruno. Tira o jogo do lado, lá de esquerda. No peito, na grande. Com a gente simultaneamente, a galera descendo o dedo no like. Deu a bola lá com o Bruno Henrique, de cabeça. Idoso da história do Clube de Regatas Flamengo. Fabrício Bruno lançou na grande área. Bola longa no lateral, buscando o ataque lá na frente. Fabrício Bruno trouxe. O Nova Iguaçu vai tentar pelo menos um gol para sonhar no segundo jogo. E aí o Pio acaba errando o lançamento. Cruzeiro desce no terceiro. O Atlético Mineiro recebe o Grêmio na próxima rodada. Depois pega o Flamengo. Até o final. A galera segue cantando forte, né? Tentando apoiar dos dois lados. Pela ponta direita, Luiz Henrique. Tem dobra de marcação em cima dele. Tentou o drible. Para poder dominar essa bola, puxar para dentro com a perna esquerda e tentar um cruzamento lá de responde. Esse jogo não faz, né? E agora o cruzado. O privado, o tanque de Bahia. Dessas 27, somente 3. Também quem faz o levantamento, bola longa. Buscando pelo corredor direito, Luan. Corta a bola. Que golaço do Bruno Henrique. A galera pediu, o Tite atendeu o Bruno Henrique pros braços do povo. Com o senhor Yuri Elino, né? O árbitro da partida e toda a rapaziada, né? O Rodrigo Figueiredo. Com certeza, nem final também. O Flamengo fazer uma ação mais efetiva. Em modo de emergência, colocou a bola pela linha lateral. O jogo segue, vem cruzado. Mas o jogo na mesma postura. O Flamengo tentando ali. Botar um centroavante agora no lugar do Pedro. Jogador de velocidade. Vem levantamento para a boca do gol. Aqui na tela do canal Gold. No canal Gold. Pro Flamengo pode. O alto tira de cabeça o Fabrício Bruno. E colocando o goleirão Clayton para trabalhar. Ayrton Lucas. E a sua mensagem na hashtag Carioca no Gold é muito importante. Manda para o Atlético.
jogo de duas equipes que não brigam por mais nada na tabela. Ela vem bem, conseguiu dominar o Arthur, avançou, a batida de perna direita, ela vai... De novo Mosqueira, Lucas Evangelista, o Elinho tá pedindo. Parece que é agora, passa a bola. Ela vai lá, é ótimo na jogada pelo alto, Igor fez o levantamento. 1981 sobre o Cobreloa e 2019 sobre o River Plate. No profissional. Autoriza! Jogo está... Nada marcou. O primeiro amarelo do jogo, amarelo para o... Criação, né? E o São Paulo está assim, como os nossos comentaristas decifrados. Vamos sair daqui. Vem o Cuiabá, bola para o ataque. Corta de cabeça. Sai jogando ali pela direita. Travado. Esquerdo com o Bruno Pacheco. Cruzamento lá para dentro da grande área. Busca... Ótimo lateral, Matias Vila. Fabrício Bruno. Esse é mestre, viu? A tabela agora. O Miguel Cuiabá viu. O grupo de novo com o Delei. Delei para Rabinho. De primeira vez. Tentando fazer gol. O Pedro na cabeça. E lá vem levantamento. Agora vai ficar do lado de interceptação aqui pelo centro. Pedro saiu uma doideira. Lançamento à frente. Balançou. Vem de trivela mesmo. Cruza na área. Fabrício. Evangelista. Rasgou. Passou do marcador. Na... Manteve uma estrutura e não toma gol. O Ferreira. Ferreira tentou o drible, trouxe para a perna direita, bateu cruzado, subiu o Fabrício. É justamente pelo lado que o Ferreira poderia estar pressionando aqui. Já Bruno. Manda a bola para o Matheus, ele briga por ali. Gorgomes, vem bem. Vai fazer, costurou, levou para o pé direito, subiu. Estava do lado do Fabrício. O Atlético, novo cruzamento do Baralhas na entrada da pequena área. Sabe aqui o Felipe Luiz? O combate para cima do Luiz Fernando, que já roubou. Acionando o Guilherme Romano, vem para o cruzamento. O Léo Pereira. Aí o Fabrício Bruno. O homem da correria. É um jogo, não interessa como. Ah, se não tiver nada. Mais... meio essa expulsão, essa polêmica. Fabrício Bruno. Vem Palmeiras, cruzamento para a grande área. Fabrício Bruno. Sai de... me impressionou muito. É um time que caiu alguém na sua ali. Vai, vem. Perna direita, levanta para a área, sobe Fabrício Bruno. Perna direita, chutão para cima. O Flamengo começou a subir para marcar essa saída. Paulinho apareceu curto para Argentina, cada um da sua. Tarde fez o lançamento lá na ponta, tem cruzamento do fundo. Já chegamos no fundo ali, né? Bem agudo nesse começo de partida. Três marcadores na jogada que acabou no pé do Fabrício Bruno. O Gerson falou que era pra chegar mais perto. Enfrentada na marca, né? A turma da marca vai crescer com ele ali pro uma direita. Bahia domina. Ferretti pediu. Bola atravessada. Era pro pé. Agora é pro Vital. Fabrício Bruno corta. Vitão agora sim. Cruzamento na área. Tira a defesa com o comprimento. Cruzamento. Fabrício Bruno rebateu. Na jogada criada. Levanta a cabeça. Cruza na área. De cabeça. Corpo do Fabrício Bruno que recua. Aí não pode pegar a bola do Lucas. Vem cruzamento na área. Era pro Pet. Era o Diego Max, né? Era mais aí o Rodrigo Nunes de Sá. Tava lá.